Exame físico do tórax e aparelho cardiovascular. Então, para fazer a avaliação do exame físico do tórax, tem que usar o estetoscópio e a parte da campânula. Então, antes de qualquer coisa, tem que se identificar, tem que explicar o procedimento para o paciente, tem que fazer a higienização das mãos, fazer a privacidade do paciente e, enquanto for fazer o exame físico, explicar o que você está fazendo. Daí, primeiro, a gente tem a avaliação da jugular. Então, o paciente ele tá em decúbito dorsal, com a cabeça sobre o travesseiro, então uma elevação de 30 graus a cabeceira, e inspecionar a jugular. Então, a jugular vai ser feita a inspeção e observar se tem êxtase jugular, que é quando a jugular ela fica mais evidente. Daí significa que a veia cava, né, tem compressão da veia cava, ou seja, o sangue ele tá regurgitando por causa da insuficiência do ventrículo direito. Então, o sangue começa a regurgitar. Então, a gente vai inspecionar com a cabeça do paciente voltado para o lado oposto, né? Então, quero olhar do lado direito, eu viro a cabeça dele para o outro lado. E fazer a palpação da carótida também. Então, a gente usa o dedo indicador e médio e palpa a carótida. E a gente também vai ter a ausculta da carótida. Então, a gente falou da inspeção da carótida, que é com o dedo indicador e médio, e também pode fazer a ausculta da carótida. Então, você pode fazer a ausculta dela em 3 pontos. O primeiro ponto é o submandibular, que é abaixo da mandíbula. O segundo ponto é médio cervical. E o último é supraclavicular, que é um pouco mais acima da clavícula. A avaliação ictus cordis, que é para avaliar onde que está o ápice cardíaco. Dá para verificar em paciente que é magro e não são todos. Então, vai ter palpação e inspeção. Então, antes de você palpar, né, onde que tá o ápice cardíaco, você vai ficar ali na mesma linha do paciente deitado, você vai olhar o abdômen dele aqui, para você ver onde que tá, que você vê pulsar a pontinha do coração dele. Não é todo paciente que dá pra ver, é mais pessoa que é muito magra, e daí ali onde tá pulsando, você vai palpar, que é a linha onde vai ser o ápice do coração, no quinto espaço intercostal, na linha M clavicular. Então, somente pacientes magros e sem mama. Na ausculta cardíaca, a gente tem que identificar as bulhas. Então, a gente identifica se tem a bulha 1, B1, B2. E é isso, a gente tem que escutar a bulha 1, bulha 2, que a gente vai saber que é uma ausculta normal, né? É uma opção se tá rítmico e se tem B1 e B2. Se a gente escuta algo fora de B1 e B2, a gente sabe que não tá normal. Então, se a gente escuta B1, B2, B3 e B4, que são bulhas extras e que geralmente indicam alguma alteração cardíaca. Então, B1 é aquele tum e B2 é o tá. No caso, B1, ele é o som da sístole, né? Que é quando tem a contração. A gente vai estar escutando o fechamento, né? Das válvulas aórticas e pulmonar. E o tá, que é a diástole, que é quando tem o relaxamento do coração, a gente escuta tricúspide e mitral, tá? Então, a gente vai lá, vai escutar, tem tum, tá, num ritmo normal, tá normal. Então, agora, para treinar um pouco os ouvidos, a escuta para identificar os sons, eu vou colocar alguns sons aqui e tenta identificar se você acha que é um som normal, primeira e segunda bulha, ou se tem outros sons que podem estar fora do normal, tá? Primeiro som.
agora um segundo som. Terceiro som. Então, o primeiro som é uma ausculta cardíaca normal. Então, a gente tem aqui tum-tá, tum-tá, tum-tá. O segundo som aqui que eu coloquei já é a terceira bulha. Porque se a gente for observar aqui, a gente não escuta claramente tum-tá. A gente tem como se fosse um tum-tá-tá, tum-tá-tá, tum-tá-tá. E aqui a gente tem a quarta bulha, que foi o terceiro som. Que parece tum-tum-tá, tum-tum-tá. Daí, quais que são os pontos de ausculta? A gente vai ter o ponto aórtico, o ponto pulmonar, o da tricúspide e o ponto da mitral. São 4 pontos, tá? Então, primeiro tem o aórtico, que é o único que fica do lado direito, tá? No caso, como eu tô fazendo aqui em mim, né, no paciente vai ser do lado contrário. Então, o ponto aórtico é o único da direita, os outros pontos são todos da esquerda. Então, a gente vai escutar com a campânula, né? Deixa aberto aqui pra campânula, que é o risquinho que tá reto, né? É o que tá aberto. E a gente vai encontrar o segundo espaço intercostal na borda external. Então, por exemplo, aqui eu tenho o osso que é o externo, tá? Então, na borda do externo e no segundo espaço intercostal, a gente vai auscultar. Então, eu vou procurar aqui a minha clavícula, o meu primeiro espaço, ó. Daí, aqui tem o meu osso, minha primeira costela, e daí aqui tem um outro espaço, tá vendo? Não pode ser em cima do osso. Então, clavícula, espaço, primeira costela e a borda aqui com o externo, tá vendo? Aqui tá o meu osso. Daí eu vou colocar aqui. Daí a gente sempre coloca o dedo aqui. Se você colocar em cima, principalmente alguns estetos que tem no laboratório, ele não tem essa opção aqui de você selecionar. Daí se você coloca aqui, vai atrapalhar a ausculta. Então, aqui é o ponto de ausculta, que é o ponto aórtico, tá? E o outro espaço, né, o ponto que é o pulmonar, ele fica na mesma direção, tá? Então, é aqui, clavícula, primeiro espaço, segundo espaço, borda external. Esse é o pulmonar, aórtico, pulmonar. Os dois são no segundo espaço intercostal na borda external, só que um é do lado direito e outro do lado esquerdo. Daí, o ponto da tricúspide, ele fica no quarto espaço intercostal, também na borda external. Então, aqui tá o segundo. Daí, eu vou pular aqui, terceiro espaço, quarto espaço intercostal, borda external, tá? Verifica se não tá em cima do osso. E aqui, no lado esquerdo, é o ponto da tricúspide. Daí, o ponto aqui da mitral, ele é diferente, ele também fica do lado esquerdo, daí ele vai ser no quinto espaço intercostal, mas na linha hemiclavicular. Então, aqui na minha hemiclavicular. Então, aqui tá o meu quarto ponto, o meu quarto espaço, que é clavícula, primeiro espaço, segundo espaço, terceiro espaço, quarto espaço, e daí quinto espaço intercostal, tá? Que é o espaço da mitral e é hemiclavicular. Então, assim ficou os meus pontos de ausculta, tá?
Então, principalmente na mulher, vai variar um pouco, porque, por exemplo, em homens, a gente sabe que o quinto espaço intercostal fica abaixo do mamilo, mas em mulheres, por conta dos seios, não dá para seguir essa linha, entende? Então é isso, obrigada, bons estudos.